Saudações, pessoal, queridos amigos do canal, como vocês estão? Tudo bem? Bora conhecer mais uma cidade aqui de Minas Gerais? Então, bora lá. Cidade Estrela do Indaiá. Eu amo Estrela do Indaiá. Tá chegando agora no canal, pessoal. Ativa o sininho das notificações, né? Primeiramente você vai lá se inscrever, depois ativa o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum conteúdo. Deixa seu like, muito importante. Hoje, dia 29 de julho de 2023, tá registrado aqui, né? Nossa passagem aqui por Estrela do Indaiá. Meus amigos, lembrando aqui, vou passar algumas descrições aqui do município. E lembrando que a história do município, os dados atuais vão estar na descrição do vídeo, né? Você acessa a descrição lá e você confere, né, a história do município, os dados atualizados. Então vamos lá. Os municípios vizinhos aqui são Dores do Indaiá, Luz, Córrego Danta, Santa Rosa da Serra, que fica lá no Alto Paranaíba, juntamente com São Gotardo, e Serra da Saudade, menor município do Brasil, né, que tem ele aqui no canal também, né. A fundação do município se deu no dia 27 de dezembro de 1948. É um município já com mais de 70 anos. A população aqui, de acordo com o censo de 2010, é de apenas 3.515 habitantes. O clima aqui é tropical de altitude. E a distância até a capital mineira é de 240 quilômetros. Quem nasce aqui, né, é chamado de estrelense. Um abraço a todos os estrelenses, né, povo hospitaleiro. Inclusive, hospedei na cidade aqui. Já eu conto a história sobre a hospedagem aqui, pessoal. Muito bacana, viu? As casas antigas aqui, pessoal, muito bonita. A matriz aqui é muito bonita também. Essa praça aqui é da matriz. À direita aqui é a prefeitura municipal, né? Espero que vocês viram. Aqui é a igreja matriz.
Lembrando hoje, pessoal, sabadão, na parte da manhã, ainda não tá. Os comércios acabaram de abrir, né? Olha que bela construção aí, pessoal. À direita. Eu não passo em todas as ruas são aleatórias. Se eu passei na sua rua aí, deixa nos comentários. E diz também aí nos comentários de onde você está me vendo, né? De onde você está assistindo os vídeos. Eu mando aquele abraço para vocês aí nos vídeos de trecho, né? E faz tempo que eu não posto vídeo de trecho aqui no canal, devido ao outro canal que eu tenho, que é só de trecho, que é o Estradão Brasileiro. E acaba que os vídeos das rodovias, né, das estradas de terra, estão todos lá no outro canal. Mas às vezes eu posto algum aqui ainda, viu, pessoal? É uma construção bacana aqui, alguém da cidade souber me informar, né? Parece um hospital, né? Ou um colégio, não sei. Deixa nos comentários aí também, pessoal. É um hospital, é um hospital municipal. Hospital Municipal Dr. N. Luiz de Almeida Souza. Bem arrumadinho, viu, pessoal? Cidade pequenininha, tem um hospital bacana. Farmácia Popular fica aqui à direita também. Esses municípios pequenos, pela saúde pública, geralmente são ótimas, viu? Os gestores cuidam bem da sua população. Uma pracinha aqui bacana. Rua Olegário Maciel com a João Mendes Rodrigues, na Praça João Mendes Rodrigues. Cidadezinha do interior gostosa, pessoal. Vale a pena entrar aqui e conhecer, né? O acesso aqui se dá, você vê pela 262 ali, entra em Luz. É, em Luz você pega sentido Dores do Indaiá e Abaeté, né? Quase chegando em Dores, você pega pra cá, vem Estrela do Indaiá e Serra da Saudade. São as duas cidades que tem por aqui. Depois, se você quiser pegar sentido Alto Paranaíba, aí tem Estrada de Terra, né? Que sai lá perto de São Gotardo, né? Entre Matutina e São Gotardo. No canto superior direito aí vai aparecer uma chave Pix aqui do canal. Caso você queira contribuir de alguma forma com o canal, né, será bem-vindo a sua doação. Os custos de gravação são caros, viu, pessoal? Muito caro. Aqui é a escola Professor Antônio Ribeiro. Linda a escola, viu, pessoal? Diz aí, já estudou nesse colégio? Deixa nos comentários.
Ele tem algumas luas de pedra. Acho que até agora a única que eu vi foi essa avenida aqui. Espero que estejam gostando do passeio, né? Aqui pelas ruas de Estrela do Indaiá. Tem a Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Olha que espetáculo dessa casa aí, pessoal. À minha esquerda fica o Sindicato Rural. Vamos lá, amigos, de volta aqui à região central da cidade. Sabadão, né, meus amigos? O pessoal fica lavando as calçadas. É dia de faxina. E dia de assistir também, né? Os vídeos de Carona com Conde. Aliás, todo dia é dia, né, pessoal? Tem bastante cidade aí. Você que tá chegando no canal agora, aproveita para se inscrever. Né? Ativa o sininho de notificações para estar por dentro das atualizações aí de conteúdo, né, das cidades. E já tem mais de 50 municípios aqui no canal. Entra aí e dá uma vasculhada aí. Quem sabe sua cidade já está, né, aqui na playlist. E comente também a sua cidade. Dê sua sugestão. Em breve estarei, né, filmando a sua cidade também. Tem uma bela vista, né? Tem uma serra à frente ali.
Só quem tá aqui mesmo, pessoal, pra ver o município aqui é muito gostosinho, viu? Nesse vídeo que eu falei sobre hospedei na cidade, hospedei na pousada aqui, super simples, preço bacana, né? É, fica aqui, ó, chama Pousada do Fernando, né? Se vocês pesquisar no Google aí, vocês vão encontrar. Muito bacana, o seu Fernando, muito atencioso, prestativo. Um café da manhã é simples, mas feito com carinho. É um café delicioso, pessoal. Vale a pena. Realmente não faço muita recomendação de hotéis na cidade, porque eu não hospedei, né? A gente que trabalha aqui fazendo os vídeos, então a gente procura aquela coisa mais simples, mais em conta, né? Como eu falei para vocês, os custos de gravação são altos. E a simplicidade também do município, mas a gente encontra as histórias, né? O pessoal conta história, alguma coisa interessante. Então a gente sempre dá preferência para esses lugares. Em Minas aqui, próximo aqui, tem Pedra do Indaiá, né? Que tem vídeo aqui no canal. Tem aqui Estrela do Indaiá e tem Dores do Indaiá. Dores do Indaiá, em breve, né? Estarei gravando lá também. Ainda não tem vídeo. Apesar de ser a cidade próxima aqui, porém ela não estava no roteiro, né? Até a gente passou por lá. Até eu passei por lá essa semana. Mas ela não estava no roteiro aqui de gravação dessa playlist. Ela vai entrar quando for fazer a gravação de Abaeté, né? Vou fazer Abaeté e vou fazer a Dores também. Em breve. Acredito eu que lá para outubro, novembro, sai vídeo de lá. Infelizmente não tem como passar em todas as ruas, né? Senão o vídeo fica muito longo. É como já fica, né? Os vídeos aqui geralmente ficam entre 15 e 30 minutos. A média de duração dos vídeos aqui do canal. E quando não tem muita retenção do público, o YouTube acaba não jogando, né? Não distribuindo o vídeo. Quero que vocês deixem os comentários aí se vocês querem os vídeos mais curtos ou da forma que está, entendeu? Mais longo. Mais uma igreja aqui, né? Muito bonita. Você seguindo à direita, ali naquela rua que eu passei, você sai no cemitério municipal.
mais uma ruazinha de pedra. Pessoal, fiquem com Deus. Aquele abraço. Não se esqueça, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, dê seu like, comente também, né? Muito importante seu comentário. E até o próximo vídeo.